tudo bem com vocês? Meninas, continuando o vlog passado aí. Terminei o vlog aí, vindo pra cidade. Fala oi, Lelê. Oi. Fala oi, Miguel. Fala oi, Mandinha. Oi, gente. Então aqui, a gente já estamos aqui na cidade, tá? Agora a gente vai estar procurando uma papelaria pra gente poder estar comprando aqui os materiais das meninas. O Mor deixou a gente aqui, foi lá cortar o cabelo. E vamos que vamos, gente. Bora conferir os preços dos materiais escolar. Bom, enfim. Vamos lá. Aqui, gente, 10 matérias, ó, R$24,99, R$15,99, R$6, R$34, varia muito, vai de preço para preço, ó. Isso daqui, do, como que é o nome desse grupo aqui, Letícia? Ah, na United. Ó o preço, gente, R$41,99, R$42 um caderno de 10 matérias, misericórdia. Oh, meu Jesus Cristo, Miguel arrancou o preço, gente. Olha o que ele fez. Nossa, que lindo. Eita, não, Miguel, não arranca não, menino. Oh, meu Jesus. Ele tentando pôr, gente. Ele arrancou e tá tentando colocar de volta. Deixa aí, Miguel, deixa. Meninas, a gente acabou de sair dessa loja aqui. Agora a gente vai naquela ali, ó. Pra poder conferir lá. Nossa, que barulhão. A gente tá bem na avenida aqui principal. E começou a chuviscar. Sinal da vermelho pra nós, espera. Nossa, não dá vermelho pra nós, manda. Ai, cheio de fome. Vem pra aqui, ó. E aí, filha? Calma aí que ainda tô vendo. Olha, gente, os preços dos cadernos aqui, ó, eu achei que tá um pouco mais em conta aqui. Sim. Na imagem, né, Amanda? Uhum. Do que lá na Jalovi. Ai, gente, super minha cara esses cadernos aqui, assim, ó. Ó, tipo, o meu é esse aqui, R$150. R$50 esse caderno inteligente aqui que a Amanda queria, ó. É, vem com essas folhas. Você pegou... Você vai levar dois? Esse aqui é as folhas, só aqui dentro. Ah, você pegou mais folha? Tem folha, né? É, ele vem mais folha, mas você tá levando mais, né? Eu nem preciso, porque eu não vou muita folha. Qualquer coisa precisar, eu conto. Ah, então deixa. Minha filha, Miguel tá ali, ó, fazendo a festa. Ô, Jesus. Não, mas eu não sei mais. Não vai arrancar, assim, não, hein? O que mais me chamou a atenção foi esse daqui, sabe? Esses daqui, assim, bonitinho. Porque só tem agora de unicórnio, esses negocinhos assim.
É, mas você viu o preço? Você chamou atenção? Olha o preço que ela chamou. Olha o cara que ela chamou atenção, gente. Mas eu não tô falando que eu vou levar. Eu tô falando que você chamou atenção numa coisa, levar outra, né, galera? Isso mesmo. Deixa eu voltar pro A gente vai dar uma olhadinha aqui, tá, amores? Consegui montar isso aqui, gente, em casa? Depois eu volto a gravar pra vocês. Já conseguimos fazer tudo que a gente precisava fazer aqui no centro da cidade. Tá caindo uma chuvinha bem gostosa lá fora. E comprei essa batida também da bebê. Em casa eu mostro pra vocês. Fielzinho, minha filha, capotou, olha só. E é isso, tá bom, amores? Agora a gente tá indo lá no mercado. Depois a gente vai lá no macro também. Eu quero fazer um bolo de cenoura. Mas eu não vou fazer aquele bolo de cenoura com a cenoura, não. Quero fazer aqueles que é aqui também rápido. Quero uma coisa bem fácil e prática hoje. Pra poder fazer, sabe? Tipo assim, papo. E é isso, amores, tá? Aí se der, eu gravo um pouquinho lá pra vocês no mercado lá. Se não, a gente se vê só em casa, tá? Olha só aqui, meninas. Olha a chuva que tá caindo. Que delícia. Ainda bem porque refrescou bastante. Em casa, graças a Deus, fizemos umas comprinhas aqui, umas pequenas comprinhas de mercado, e eu vou estar mostrando pra vocês aqui o que a gente comprou no mercado. E ali, ó, é o material escolar da Letícia, tá? Então primeiro eu vou mostrar aqui as comprinhas de mercado, depois a gente vai pra lá. Então lá no mercado, meninas, olha, eu comprei 2 quilos e pouquinho, tá vendo, ó, de coxa sobre coxa, deu R$22,77. Aí também aqui a gente comprou, ó, 4 pacotes de bolacha recheada, sabor Nikito. Aqui já tem 2 que tá aberta. 3. 2 não, 3, ó. Então a gente comprou 5 pacotes, gente, ó. Tem uma aqui, 3 aberta e 2 fechada, tá? Aqui a gente comprou, ó, 4 caixinhas de leite condensado Italac, que tava saindo R$3,95, tava bem barato. Porque costuma ser mais de R$4 Italac. E a gente aproveitou e comprou, porque o Mor também vai precisar para fazer receita. E eu vou fazer o bolo de cenoura com caldo de brigadeiro, que faz dias que a Amanda tá aguada para poder comer esse bolo. Aí aqui, ó, todinho. O Mor pegou todinho, pegou um creme de leite, 2 caixinhas de chantilly. Sim. Aí aqui, ó, 2 caixinhas de morango. Aqui tem um pão integral. 2 de pó. Isso, aqui tem, ó... É panetone, gente, vocês acreditam? Mas isso aqui é chocotone, né? Trufado. Adivinha o preço? 11 não, minto eu. Isso aqui tava R$9,90. 11 e pouco tava o da Balduco. Vocês acreditam, gente? Olha, mas também, né, depois de o quê? Quase 2 meses aí que vai fazer, que acabou a festividade, né? Acabou Natal, tudo. E caiu super o preço, super compensou comprar, né? R$9,90, 7 Boy, é marca boa. Aí aqui, ó, cenoura. Porque eu não consegui achar a massa pronta no mercado. Tinha todo o sabor, mas não tinha de cenoura. Então, eu peguei a cenoura mesmo. Aí, aqui, ó, tem um pacote de leite em pó integral. E esse daqui, meninas, é o desnatado, tá? Então, essa daqui foi as comprinhas de mercado que a gente fez. Aí, vindo pra cá, ó, lá na cidade, eu comprei essa sapatilha aqui pra Lelê. Paguei R$38 essa sapatilha. Porque como ela faz parte agora do grupo de dança, de coreografia, e vai ter congresso agora na nossa igreja, né? O mês que vem, dia 7 de fevereiro. Então as meninas vão estar usando sapatilha. Uniforme todo aí da dança. Aí aqui, gente, olha, material escolar. O mais barato que a gente achou foi lá na papelaria Imagem. Porque na Jalouvi tava um pouco mais em conta. Ô, filha, pega aquela sacolinha ali, ó. Então, aqui, gente, ó, nossa, eu falei pra ela pegar essa colinha, gente, ela chutou, vocês acreditam? Ê, Letícia. Eu quero ver se mostrou. Ela tá ansiosa, meu Deus do céu. Pensa numa menina ansiosa, olha a cara. Tá ansiosa. Ó, então aqui, ó, ela pegou esse kit aqui, tá vendo, ó, de canetas coloridas. Vem 10. Vem 10. Tava R$29, né? Acho que sim. 29 alguma coisa, esse kit aqui com 10 canetas. Aí, não se contentando com essas coloridas, ela pegou essas aqui e pegou essas aqui também. Pra vocês verem, ó. Então, olha só, essa daqui, ó. Que ela também pegou. Aí, vem essa daqui também, ó.
que é colorida. Esse kit aqui tá R$6,50. Esse aqui eu não sei, gente, quanto é que tá. Aí ela pegou aqui, ó, um corretivo branquinho. Usei tanto isso daqui, gente, na época de escola. Meu pai do céu. Olhando pra ele, tenho até saudade, sabia? O meu secou. Aí ela pegou também essa tesoura pra ela. Aí aqui são marcadores de texto, ó. Ela pegou um... Quatro. Ele pegou, é, você pegou quatro, mas cada um de cores diferente. Lapiseira. Aí aqui, ó, tem dois... Grafite. Grafite pra ela. Aqui, gente, é aquele caderno... Como que é? Caderno inteligente, ó. Da Mandinha. Isso aqui é da Amanda, tá? Não, pega. Já tá aberto, já? Ah, já tá aberto, olha só. Tem que colocar, gente, esse negocinho aqui, ó, pra fixar, pra deixar presente. Isso, por isso que ele se chama inteligente, né? Porque você pode montar do jeito que você quiser. Sim, e ele também, tipo assim, caso se você tirar a folha sem querer, você pode colocar de novo, entendeu? Então, por isso que tem esse negocinho aqui. Tá. Então, aqui, ó, tá vendo? A Amandinha vai estar montando, vai pedir ajuda do pai dela. Aí aqui, amores, é o estojo da Lelê. Sabe, pra vocês verem que tem negócio aqui na frente, só que não tá deixando ver. Vai pegar o estojo bem sim. E olha só, que bonita, ó. Ela pega, gente, e joga tudo no chão. Ah, minha filha, aqui é assim. Pensa. Olha só, então, ela pegou esse estojo aqui, ó. Tá vendo? Mais básico dos básicos, gente. R$29 também, não foi, Lê? É. R$29. E esse caderno aqui, tá vendo, ó? Abre porque quer mostrar detalhes, tá, galera? Ela gosta de mostrar detalhes, gente. Olha só. Ó. 10 matérias. A folha é normal, gente, porque eu gosto de enfeitar, sabe, caderno? Do jeito que eu quero, então eu peguei normal. Bom, e aqui, meus amores, ó, essas canetas aqui, essas coisinhas aqui são minhas, que eu também gosto de deixar meu caderno bem colorido, eu faço devocional, e eu gosto de deixar meu caderno bem colorido. Então eu peguei essas canetas aqui pra mim, ó. Tá vendo? Rosa, roxo, esse amarelo, esse azul. Essa lapiseira rosa, né, minha filha? E dois grafites pra mim. Bom, e essa daqui, gente, foi o material da Letícia. O material aqui da Lelê, tirando o caderno inteligente da Amanda, ficou em R$138, tá? Incluindo as minhas canetas também. Então, ficou R$138 o material da Letícia. Bom, e é isso, meus amores. Agora eu vou fazer aqui alguma coisa pra gente poder tá comendo, que a gente tá morrendo de fome. Bom, amores, como vocês puderam ver aí, deu R$138 o material da Letícia. Eu achei que ficou um pouquinho carinho, sim, porque vocês viram que eu mostrei pra vocês, a gente não comprou muita coisa, ela comprou mais caneta mesmo. Vocês viram que nem mochila a gente comprou, por quê? Porque a mochila da Letícia ainda tá boa ainda, dá pra poder usar esse ano, porque o ano passado aí praticamente eles voltaram às aulas, já era finalzinho do ano, e ela nem usou a mochila dela o ano passado, foi mais pro final mesmo do ano. Aí marido disse que vai dar uma boa de uma lavada na mochila pra ela poder tá usando esse ano aí. E outra coisa também, vocês só viram a Amanda, eu mostrar pra vocês aí o caderno inteligente da Amanda, por quê? Porque o restinho das coisas que a Amanda precisava, ela comprou lá na cidade de Arthur Nogueira, quando a gente foi viajar. Teve uma mega promoção aí numa papelaria lá, sabe? E aí a minha cunhada aproveitou, comprou também pra Maria, a Amanda comprou algumas coisinhas pra ela. E assim, gente, na faculdade a Amanda não vai usar muita coisa, então assim, ela quase não vai escrever. Então, ela não precisou de muita coisa, que nem a Letícia. Então, assim, por isso que eu também não mostrei pra vocês, porque ela comprou pouca coisa, comprou caneta, comprou uma caixinha de lápis de cor, comprou uma régua e um estojo. Ela tava pesquisando pelo Mercado Livre, porque ela achou que compensaria mais comprar o caderno inteligente pelo Mercado Livre. Né, pelo site, mas quando a gente chegou lá na papelaria Imagem, a gente viu que os preços estavam parecidos com o do Mercado Livre, então ela achou melhor comprar aqui, porque daí no Mercado Livre ia ter a taxa também, então se fosse ver, se colocar aí junto, ia sair praticamente a mesma coisa, então não compensava ela comprar no Mercado Livre. Outra coisa também, amores, coloque aqui no comentário aqui como é que tá o preço aí de material escolar na cidade de vocês, se também tá caro, se não tá, comenta aqui embaixo se vocês também já compraram aí o material escolar dos filhos de vocês,
se ficou caro. Eu vou gostar muito de saber, porque eu acho que tá caro, né? Em todo lugar não tem para onde correr, não é mesmo, gente? Não tá fácil, não. Vocês viram que a gente só comprou um caderno mesmo pra Letícia de 10 matérias, mas a gente sabe que esse caderno de 10 matérias não vai dar pro ano inteiro. Graças a Deus, o governo aqui na minha cidade, eu não sei se na cidade de vocês também faz isso, mas eu creio que deve fazer. Aqui o governo, ele disponibiliza aqueles kits escolar. Então, assim, vem 3 cadernos, vem caneta, vem lápis de cor, vem borracha, vem cola, vem tesourinha. Então, vem bastante coisa, vem lápis de escrever. Então, assim, esse kit escolar ajuda muito, muito, muito mesmo. Então, assim, a hora que acabar o caderno dela de 10 matérias, aí ela pega do kit escolar e, assim, vai ajudando a gente. Tomara Deus que esse ano o governo aí disponibilize, né, esse kit aí escolar. Senão, a hora que acabar o caderno dela, a gente vai ter que comprar de novo. Bom, e é isso, meus amores. Dia seguinte por aqui, já coloquei aqui algumas roupas no varal, como vocês estão vendo, e minha máquina tá no lererê, tem mais umas camisetas aqui do marido, gente, ó, que precisa tá lavando, porque essa camiseta aqui, ele vai tá doando pra alguém que tá precisando, porque ele ganhou, só que não serviu, tá vendo? Camiseta pra quem vai pra igreja, sabe, ó, camiseta boa. Ele ganhou, sabe, do irmão Juninho. Aí não serviu no marido, né? Porque ele tá... ele tá com uma barriguinha meio saliente. Então, não serviu nele. Aí ele vai tá lavando. E vai tá doando aí pra alguém que esteja precisando. Eita, Miguelzinho tá aqui, gente. Deixa eu mostrar pra vocês o tempo aqui, ó. Na cidade de Bauru. Olha só. Chovendo, gente. Estão vendo? Parou agora de chuviscar, mas tava ainda agora aqui chuviscando. Tá um tempo gostoso aqui hoje. Tá bem gostoso, bem refrescante. Olha só o passarinho ali, ó. Acho que é um bem-te-vi. Coisa linda. Tudo que Deus fez é bom, né? Miguel tá me pedindo licença. Mas pra quê pedindo licença? Adivinha, gente. Aí aqui. Me pedindo licença. Pra poder, ó, tá mexendo aqui na água. Ô, Miguel, ei, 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 neném, não vai mexer aí não, senhor. Hã? Você vai ajudar? Mas água. Deixei minha plantinha ali, gente, ó, pra ela poder tomar no banho de chuva, porque as plantinhas gostam, né? Não, você vai derrubar minha planta, benção. E olha só, por causa da chuva, tá vendo? O quintal fica tudo sujo. Mas é o de menos, né, gente? O importante é que chova mesmo, tá precisando. Aqui, gente, tô batendo toalha, ó. Tá aqui já. E, amores, a minha cozinha tá arrumadinha. Graças a Deus, ó, tá vendo? Hoje eu não fiz praticamente nada. Ó, lavei a louça do café, coloquei aqui. Deixa eu mostrar pra vocês o que o marido fez. Amanda tava aguada pra poder comer bolo de cenoura e marido fez ontem à noite, ó. Mas eu não gravei pra vocês não, porque eu acho que eu tenho 2 vídeos aqui mostrando como é que se faz bolo de cenoura.
E tá uma delícia, gente. Olha só pra isso. Vocês gostam, gente, de bolo de cenoura? Deixa aí nos comentários se vocês gostam. A gente ama. A gente ama doce, né? A gente é uma formiguinha aqui. Agora a gente é uma formiguinha pra doce. O marido não gosta muito de doce, não. Ele gosta mais de massa. Oi, amor. Quer colo? Deixa eu pegar o Miguel aqui no colo. Pera aí. Miguel também puxou a gente pra gostar de doce, né, Mimi? Fala oi pras meninas. Você não fala oi pra elas hoje. Fala oi. Mas olha ali, ó. Olha ali pra elas. Manda beijo pra Cris. Gente, pra quem não conhece a Cris, a Maria Cristina, manda beijo pra ela. Beijo, Cris. Manda beijo pra Cris. Fala beijo, tia Cris. Manda beijo. Eita. Não, filho. Assim não. Eu vou morder. Oh, ele tá falando que ele ama vocês, gente. Olha isso. Eu amo. Ai, que lindo. Mamãe também te ama. Dá beijo. Dá beijo na mamãe. Isso. Não, me dá beijo direito. Outro. Outro beijo. Mais outro beijo. Agora um beijo mais demorado. Ai, que delícia. Agora manda beijo pra Cris. Ai, que delícia. Olha lá, Cris, tá vendo? A Cris, gente, Maria Cristina, ela é minha tia. E ela tá sempre aqui com a gente nos vídeos, comentando, sempre me dando força, sempre torcendo pra mim. Tá bom, tio. Torcendo pro canal. E um beijo pra você, tá bom? A Cris é minha tia, ela é irmã do meu pai. E obrigado, tá bom? Por você estar sempre aqui, Cris, nos ajudando, compartilhando nossos vídeos, tá bom? Jesus Cristo te abençoe. E é isso, tá bom, gente? Ah, outra coisa, sabe o que eu vou mostrar pra vocês? Vou mostrar pra vocês, gente, que eles vieram colocar a porta do meu guarda-roupa. Aleluia, glória a Deus, né? Até que enfim, fui ontem na loja lá. E oi, filho. Miguel tá chamando tio e vovó desde ontem, gente. Eu não sei o que que ele tem, que ele tá chamando tio e vovó direto. Não sei o que que ele tá adivinhando. Aí tive que subir ontem na casa da minha mãe. Era o quê? Era mais de 9 horas da noite pra levar ele, porque eu fiquei com medo. Ó, oi. Você quer o tio? Ele quer o tio, tá vendo? Daqui a pouco minha mãe vai passar aqui em casa, que ela vai no mercado, e eu vou subir na casa dela um pouquinho pra levar Miguel. Eu não sei, gente, o que que ele tem que ele tá chamando tanto minha mãe, tanto meu tio. Não, meu tio é tanto meu irmão. Bom, como eu tava falando pra vocês, ontem eu fui lá comprar o material escolar da Letícia. Aproveitei e passei na loja pra poder perguntar pra eles, né? Porque já fazia mais de 10 dias e o prazo que eles dão é 7 dias úteis. E daí, quando foi hoje cedo, graças a Deus, eles vieram colocar a minha porta e eu vou mostrar pra vocês aí. Aqui, gente, ó, acendi a luz do quarto. A bolsa aqui já tá preparada já pra gente poder subir na casa da mãe. Vocês lembram, ó, era essas duas portas aqui que tava com problema. Vocês lembram? Eu vou mostrar pra vocês que as outras duas portas eles não levaram, não. Então, assim, tava arriscado. E essas aqui são as portas novas. Glória a Deus. Graças a Deus, gente. Problema resolvido. E sem dor de cabeça, né? Portas novas, pra glória de Deus. Deixa eu mostrar pra vocês as portas. É onde é que eles deixaram? Então, gente, olha, as portas estão aqui. Fala oi, filha. Oi, gente. E tá aqui, ó, as portas do guarda-roupa. Tem um bebê aqui, ó, doidinho pra poder subir na casa da avó dele. E eles disseram que eles não levam as portas embora. E deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Tava com esse problema aqui, ó, a porta. A porta veio com esse probleminha aqui. Aqui também, gente, ó, ela veio assim. Aonde mais? Ela tem mais... negocinho assim, ó. Aqui, ó. Mãe. Oi, filho, tá vendo aqui, ó? Ela veio com esses defeitos e a de trás também, gente. Veio com defeito. E graças a Deus que eles trocaram. Agora esses daqui, minha filha, adivinha o que que eu vou fazer com isso? Adivinha, mulher, o que que eu vou fazer com essas portas? Olha pra minha cara. Olha pra cara dela. Agora responde.
Minha filha, eu vou fazer prateleira, né, meu bem? Porque pobre é assim, não pode ver uma madeira boa, minha filha, que já pega pra poder reaproveitar. Pobre assim, minha filha. Oxi. Você acha que eu vou jogar essas duas madeiras fora? Olha pra minha cara. Agora eu sempre choro, minha filha, porque é isso que eu vou fazer. Acha? Oi. Quer colo? Ai, gente, olha, eu vou esperar minha máquina terminar de bater. E vou esperar o amor chegar, minha mãe passar aqui pra pegar a gente. Enquanto isso, vou dar um pouco de atenção pra Miguel, tá? Moris, acabei de descer da casa de mãe, da minha mãe aí. Vai ficar um pouco escuro pra vocês aí, tá? E Letícia tá lá fora, passeando com o Miguelzinho. E é isso, meus amores, tá? Eu vou finalizando esse vlog pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de nos acompanhar aqui em mais uma rotina. Eu compartilhei o meu dia pra vocês aí com todo amor e carinho, tá bom? Deixe seu joinha, gente, pra poder me ajudar aqui, tá bom? Compartilhe o nosso canal pra que ele continue crescendo aí, o nome do Senhor seja glorificado, ó. Super beijo pra vocês, fiquem todos na paz do Senhor Jesus Cristo. E até o próximo vídeo, se assim o nosso Deus permitir. Tchau!